Oi, cenourão, cara. Puxa forte com as duas mãos. Aí são Igual dois arrancar a pés. beterraba. Não, aqui embaixo, ó. Mais Aí aqui são embaixo. dois pés, Ted. Oi? Aí são dois pés. Puxa forte. Junta as duas mãos, puxa, Vai puxa. quebrar, não vai tirar, aí não vai tirar. Vem aqui com o vovô, que o vovô vai te ajudar. Nós dois juntos a gente vai conseguir. A minha mão dói. Você é macho, vem. Vamos nós dois, vem. Junta aqui agora, ó. Pega aqui assim, ó. Vai, as duas mãos. Vai. Ah! Ei! Caraca, maluco! Bonitona! Arranca Mostra outra! pra Gigi, mostra pra Gigi. Arranca outra! É, vamos tirar outra. Mostra pra Gigi essa. Agora tira essa dali. Me dá essa que eu vou te ajudar. Vai. Junta de novo todo mundo. Não, aqui embaixo, ó. O vovô vai segurar aqui assim pra você. Vai. 1, 2, 3 Aqui, e... Ih, essa é grandona! Essa é grandona! né? Ih, quebrou! Caraca, maluco! Vamos ver aqui. Segura aí. Mostra ali pra Gigi. Caraca, mané. Ih! Caraca, grandona! Essa daqui, ó. Ainda ficou um pedaço ainda. Ficou não. Vai ter um pedacinho aqui ainda. Cadê?